Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Eu vim mostrar pra vocês o meu cachorro. Gente, ele é muito fofo, vem, ó. Na verdade eu tenho dois, mas esse daqui é muito lindinho. A minha tá muito velhinha, não sabe, só. Esse é o George. Gente, ele tá com um bafo, que ele não foi no dentista. No veterinário hoje, ele deu um osso, nossa, é horrível. Aqui, deita George. Ai, gente. Aqui tá ele é uma fofura, né? Ele é lindo, né? Então, gente, o vídeo era mostrando ele. Mas eu até posso mostrar um pouquinho do meu quarto pra vocês, né? É legal, é bem massa. Mas, ó, não é muito legal, porque eu ainda não me mudei. Você sabe que eu ainda vou me mudar. Então, aqui eu tenho um baú de várias coisas, gente. Ai, tem muita coisa. Deixa eu fechar. Aqui são minhas gavetas, minha televisão que eu mal uso, né? Aqui são meus laços. Aqui tem uma caixa com máscaras de cabelo. Aqui é meu guarda-roupa. Gente, eu vou para um acampamento. Dessa bota aqui. Ai, bota aqui é do acampamento. A capa de chuva não é aquela. Vou comprar uma nova. Esse é outro guarda-roupa. Esse é meu ursinho, meu bebê. Eu só consigo dormir com ele, gente. Esse é meu resto do meu armário. Lá também tem meu outro ursinho, que foi meu primeiro cobertor desde que eu nasci. Isso aqui ele era menor, né? Minha cama, gente. Minha cama. Vocês verem as cortinas, né? O George tá ali, ó. Agora não dá mais de mostrar ele porque ele tá vindo ali, ó. Então, gente, esse é o resultado do meu vídeo. E eu espero vocês no próximo vídeo mostrando minha casa nova. E, na verdade, também começando a mostrar essa casa. Então, tchau pra vocês, galerinha!